E aí, família Guisa, toda junta. Ô, meus filhotes. Ô, titita, tá linda. Meus filhotinhos. Bora, bora, bora! Bora pra casa, galera! Bora voltar! O caminho tá muito cheiroso, cheiro de flor. Ih, chegamos em casa, estamos de volta. Damos de frente com o cachorro do vizinho aqui. Aí não deu para gravar tudo, mas chegamos em casa.